Fala galera, vou mostrar rapidão aqui uma das aplicações aqui de um Alexa, né? Como eu uso em casa aqui, eu tenho um Alexa Echo Dot aqui e eu tenho um amplificador estéreo. Ele só tem um Bluetooth, tem rádio também, né? Mas eu queria mostrar aqui um pouquinho como que a gente conecta o Alexa no amplificador que só tem Bluetooth, né? Muita gente pergunta essas coisas, então o que eu tenho aqui? Tem um sistema de home aqui na sala, mas esse fica para outro dia. Vamos lá. Esse aqui é o amplificador, esse é o Alexa Echo Dot e eu tenho ali na varanda a caixa de embutir. Então, o que acontece? Muita gente fala, mas tem que ter integração com a Alexa, tudo. Muitas vezes não, dependendo do comando que você quer fazer com a Alexa, para um sistema de som ambiente, por exemplo, eu acho que não precisa nada disso. Basta eu ter uma conexão Bluetooth, algum amplificador com Bluetooth, ou até mesmo ele tem entrada auxiliar também, né? Tanto faz, mas basta ele ter alguma conexão aí. E aí é simples assim: Alexa, conecta o Bluetooth. Ouviram? Bluetooth conectado. Alexa, toca Blackpink, vai. Tá ouvindo, gente? Ó. Repara na bagunça não, hein, galera? Está tocando lá. Dá os comandos básicos aqui, ó. Alexa, para. Alexa, continua. Alexa, abaixa o volume. Alexa, aumenta o volume. Viu só, galera? Muito prático, muito fácil e não precisa nada. Não precisa ter equipamento nenhum, não precisa ter nada super sofisticado. Uma automaçãozinha, automação não digo, né? Mas uma integração com a Alexa começa por aí, beleza? Fui! É isso aí, galera. Simples assim. Aqui a gente descomplica. Deixa o like e fala pra gente o que você quer saber sobre como utilizar a Alexa que você tem aí por enquanto não serve pra nada. Hahaha.